Olá, tudo bem? Quanto rende R$ 1.000 dando conta em um ano, agora que a taxa Selic caiu de 5% ao ano para 4,5% ao ano? É sobre isso que eu vou falar nesse vídeo. Eu sou o Gil Rodrigues, especialista em finanças, e se você é novo por aqui e ainda não se inscreveu no meu canal, aproveite e se inscreva agora para você não se esquecer depois. Basta clicar no botão vermelho aqui logo abaixo do vídeo, onde está escrito inscrever-se, e também clicar no sininho para você ativar as notificações e ser avisado pelo YouTube toda vez que eu postar um vídeo novo. Conheça meu blog Dinheiro que Rende, onde você vai encontrar bastante conteúdo sobre investimentos financeiros de renda fixa. E conheça também minha loja de planilhas, Planilhas To Go, onde você vai encontrar planilhas financeiras prontas para você simular e controlar investimentos financeiros de renda fixa, empréstimos e financiamentos. Na última reunião do Copom, que foi no dia 11 de dezembro de 2019, a taxa Selic, que era de 5% ao ano, caiu para 4,5% ao ano. Então, em função disso, nós vamos fazer aqui a nossa simulação de quanto que rende agora, né, com essa queda, R$ 1.000 dando conta em um ano. Então, aqui nós temos uma planilha onde primeiro eu tenho aqui a taxa Selic em 5% ao ano, o CDI estava valendo 4,90% ao ano. E a Nuconta, ela paga 100% da taxa do CDI. Agora nós vamos refazer o cálculo, considerando essa queda, e agora o CDI está valendo 4,40% ao ano. Então, R$ 1.000 na Nuconta, em um mês, ele vai render líquido R$ 2,79, uma queda de 31 centavos em relação à taxa que estava vigente anteriormente. O segundo mês vai render líquido agora R$ 5,58, uma queda de 62 centavos em relação à taxa anterior. No terceiro mês, quarto mês, quinto mês, sexto mês, sétimo mês, assim por diante até um ano. Então, um ano, R$ 1.000 vai render bruto R$ 44, vai ter 8,80 de imposto de renda, vai render líquido R$ 35,20, R$ 4 a menos do que a taxa que estava vigente anteriormente. Então, está atualizado aqui a planilha com relação ao valor que vai render R$ 1.000 dando conta em 12 meses. Agora vamos aproveitar e simular aqui outros valores múltiplos de 1.000. Então, R$ 2.000, R$ 3.000, R$ 4.000, R$ 5.000. Vamos dar uma paradinha aqui e analisar. Em um ano, R$ 5.000 vai render bruto R$ 220, vai ter imposto de renda de R$ 44. Rendimento líquido de R$ 176, R$ 20 a menos em relação à taxa anterior. Vamos continuar aqui até R$ 10.000, R$ 6.000, R$ 7.000, R$ 8.000, R$ 9.000 e R$ 10.000. Então, R$ 10.000 em um ano na conta vai render R$ 440, vai dar R$ 88 de imposto de renda, vai sobrar um rendimento líquido R$ 352, R$ 40 a menos em relação à taxa que vigorava anteriormente. Então, está aí atualizada a nossa planilha de quanto rende R$ 1.000 na conta em 12 meses, agora com a nova taxa Selic de 4,5% ao ano. Beleza? E aí, se você gostou desse vídeo, então clica aí no joinha, deixa o seu like, inscreva-se no canal, ative o sininho para você receber notificações toda vez que eu postar um vídeo novo e também compartilhe esse vídeo com seus amigos. Muito obrigado, um abraço e até o próximo vídeo.